Sejam bem-vindos ao canal Games Fichas. Não se esqueçam de dar um likezinho e subscrever o canal. Muito obrigado. Boas aí, pessoal. Vamos aqui mais um game. Aqui nos Games Fichas. Espero que esteja tudo bem convosco. E vamos aqui mais um vídeo do Combat Arms. Vamos aqui aceitar uma... um job list. Que é para chegar a 20 minutos de playtime. Ganha-se aqui umas os combates dice, uns dados que é para ver se ganha alguma coisa. Vamos ao lobby, vamos aqui marcar. Vamos aqui ver esta. É tudo extremely. Vamos lá. Vamos que vamos, vamos aqui à minha favorita, Cabin Fever. Mas isto vai demorar um pouco. Vamos ver o que é que vai dar aqui na Cabin Fever. Chaval, o que fazer em cima, pá? Bem. Isto é a minha nova arma, né? É. Nice. Gosto da arma. Vamos aqui uma bombazeta. Ah, não acertou, não acertou. Bora. Sempre a dar gás, sempre a dar gás. Costa feita até daquele menino. Thank you. Vamos ir matar uns quantos na casa da mãe. Bem, só levaram uns 19 minutos, pessoal. Anda cá, anda cá, anda cá, anda cá da tua mãe. Isso, pessoal, já sabem. Um likezinho aí, maroto. Likezinho aí, maroto. Eu. Aqui para os games fixos, pá, espero que gostem do jogo. Eu adoro este jogo. No modo de party. Nos outros não gosto muito porque é só chitilhada. Aqui ao menos uma pessoa diverte-se. A ideia é essa. Um pessoal divertir-se, não é? Eu cá divirto. Está bacana o jogo por acaso. Esta ganhei, é. Esta. Ah, aqui uma armadinha. Ah, esta não é boa para aqui. Boa para aqui é isto. Ah, daí morre. É isso aí. Boa. Ali, está de frente. Nada, é chata. Morre, morre, não vem para aqui. Não está aqui, jovem. Não liga, não tens balas, pá. Oh, falta para aqui. Ah, pois, já morreste. Já morreste, jovem. Carrega esta. Carrega esta. E aí, pessoal. 3 minutos. Eu gostava muito de fazer
umas lives para vocês, mas não consigo. Não consigo que o meu PC não aguenta. Fica a live assim um bocado estranha. E eu para não ficar as coisas estranhas, que eu não gosto nada disso. Fica muito assim aos soluços. O meu PC não é nenhuma machine. Vai andando para fazer uns vídeos para vocês, já não é mal. Isto não está fácil a vida. Mas eu adorava fazer uma live para vocês, mas no caso não, ainda não dá. Um dia que der eu faço. Já tentei fazer pela página do Facebook do game, dos games fixes, mas não dá. Não fica com qualidade. Sempre fica rascanhofa, mas não fazer. Ou má qualidade. Ou se faz ou não se faz. E os vídeos tento fazer o melhor que eu sei. Há pessoal que vai gostar, há pessoal que não gosta, mas isso já se sabe. Isso é mesmo assim. Não se agrada a toda a gente. Não se agrada a toda a gente. Não se agrada, infelizmente. Toma. Hehehehe. O que é que se passa, jovem? É, pá, gosto de uma fatia. Estou a gastar. Sido vulcão. Bem, aqui não vem nada. Vamos aqui comentar deste lado. Não. Não é daqui, é daqui. É daqui, é daqui. Vem todos aqui. Anda lá, anda lá, anda lá. É daquele lado, já foi. Lag, mas não sou eu. Eu tá com mais ou menos. Minha net não é das melhores, mas isto não é má. A pior. A pior que a minha. Ade. Não, não fujas, pá. Maricas, pá. Foge-me daqui, pá. Estes gajos, pá. Não fujas, mata os gajos, pá. É, sim, mata os gajos, pá. Tinhas medo, pá. Dá bala neles, pá. Bala neles, pá. E vocês arrebentem aí um like no vídeo. A ver se chego pelo menos aí aos 10 likes. Eu sei, é difícil, eu sei, mas tentar não custa, não é? 10 likes, já. Eu fico já contente com 10 likes, já. Já é espetáculo. Com 10 likes já é espetáculo, para mim já é the nice, mano. Uma vendedora, ainda cá. Mais nada. Isto é assim mesmo. Isto é mais para o pessoal se divertir. Eu faço vídeos para vocês que eu gosto de jogar. E aproveita, deixa. Faço os vídeos. Comentem se gostam, se não gostam. Só para eu ter um feedback. Eu faço os vídeos. Epá, obrigadinho, pá. Obrigadinho, pá. Hein? Obrigadinho, jovem. Obrigado, pá. Obrigado, pá. Obrigadinho, jovem. Foge, deixa-me aqui. Thank you. Vai-se embora e deixa-me ali a morrer. Epá, isto é que é um jogo de equipa, não sei se senhora. Se a tata feliz, que eu vou dizer também como é. Vê que não gosto disso, porque senão. É, vai lá dentro, meu. É, se matas todos, pá. Força. Um graganeiro. Que é tudo para ele. Deixa-me andar, pá, está-se divertido, pá.
Vocês não morrem. Vocês não morrem. Vocês não morrem. Isso, isso. What a shot. Isso, morre, morre. Morre também tu. És morrer. Boa aí, dá-lhe aí, Fortify. Isso. Isso, isso, pá. Headshot. Nice shot. Não. Não, tá ali um. Anda aí, anda aí. Boa, nice shot. Hã? Estão a gostar ou não? Pá, vocês comentem aí nos vídeos se estão a gostar, se não gostam, se é horrível, se eu jogo muito mal. Mas isso é capaz de ser verdade. Se eu jogo muito mal, eu jogo tanto jogo. Não jogo bem nenhum, já viram? Isso deve ser verdade. Mas pronto. Isto é importante destas coisas, é a gente se divertir. Espero quando vocês vejam os vídeos que se divirtam também. A ideia é essa. Vamos aqui a ver. Duas, três combos. Headshot. Headshot. Mano, a granada, pá! Aí, apanha aí que ela está. Tumba. Tumba. Exatamente. Já está um. Ah, já foste. Já foste. Ainda não é a seguida. A seguida que é que vai ser o IA. Boa. Eu pôr-me aqui que ninguém me vem ajudar. Ninguém me vem ajudar, pá. O gajo fugiu daqui, pá, deixa-me aqui sozinho. Estou chato com ele. É, temos pena. Para aqui, ó, Andorinho. Esta arma até é boa. A pena é só ter 30 balas. Ah, mas a arma não é má. Não é má não, senhora, não. Não é má não, senhora. Apenas só tem 30 balas. Eu sei, pá. Não te estresses com a porta, pá. Cá está estressado com a porta. É bem o bicho grande. Bicho mau. Morre. Deve estar com atenção que eles vêm de todo lado. Morre! Pessoal, já sabem, um likezinho. Tu achaste a arma?
pena é ela ser curta. É, se morre essa cena. Não morre, acho. Morreste ou não morreste? Nada. Hã? Vamos lá. Não, era esse, gajo, pá. Mata-me esse gajo, por isso aqui vem embaixo, aqui há uma coisa. Esse morre. Boa, mas nada. Tudo para morrer. Vamos aqui. Tu vais. Ah, não morreste, seu candado. Vamos ver quanto falta. Ah. 6 minutos para chegar ao objetivo dos 20. É pá, são mais que os meios, pá. Pequenos, pá. Quantos gajos, pá? Tem algum? Não vai nenhum, vai embora. Os gajos são maus, ó. Vamos lá para aquele lado. Vamos aí para a minha porta. Nada, nada, não é, sai lá, meu, nada, vem aqui, aqui vem muita, muita bruta. Cada vida, Jesus. Credo. Matam-se os por saquinho da vida. Ah,
Vamos lá, 14. Quanto falta? 2 minutos. Faltam 2 minutos. Pessoal, espero que tenham gostado do vídeo. É combatarmos Fireteam. Opa, isto é perigoso. É meio gajo. Deixa eu matar aqui o gajo. Mata o gajo, vem na cabeça, vem na cabeça, vem na cabeça. Essa cana não morreu. Não é que eu estou aqui a fazer, pá. Isto. Morre aí. Deve estar aqui perto. O cabrão foi para aquele lado. Foi para aquele lado o gajo. Aí está, Serbinal Stint completo. Aqui gajos malucos, não é? Gajos fazem tudo para matar mais um gajo. Só para ficarem à frente aí nas listas dos melhores matadores. E eu devo estar para em último. Estou em terceiro, quarto, não está mal. Não é coisa que me preocupe muito. Cadê? Não está aqui mais ninguém? Está tendo. Já mataram toda a gente aqui. Ah? Já? Já mataram toda a gente, os gajos. Mataram toda a gente. Já mataram toda a gente. Bem. Para aí, pessoal. Desculpem lá, isto tive que desligar. Vamos embora aqui de baixo. Vamos ver se isto me corre bem. Normalmente tenho azar, vamos ver. Está daí, ó, Zeca. Oh, grande azar. Merda de azar, mas sempre a mesma porra. Sempre acaba a arma quando o gajo precisa mais. Ah, daí, ó, emergência. Morre! Morre! Bem, vamos embora. Vamos lá, está lá em cima. A arma. Aí estão eles. Aí estão eles. Mais que as mais uma cá. Ei, Jesus, não tenham calma com vocês, pá. Não tenham calma, pá. A gente está nervosa.
Vai morrer a sala. Oh, bro. Não. Ok. Não. Ah, tá ali de acabar. Mais uma. Vamos já, tá. Tá bom, tá quase. Estamos no 16. Faltam 2. Não vai ser fácil, não vai ser fácil. Mais que as mães, meu. O Onix. Sacana ainda me apanhou. Ali, sacana. Não tá fácil, pessoal. Não é que bota aqui ou lá embaixo? Lá embaixo. Lá embaixo, lá embaixo, lá embaixo, lá embaixo. Vai dar uma dela. Falta uma lá em baixo. É bem, exato, já está. Menos um. Menos um. Opa, last the game, porquê, meu? Last the game, meu. Descarregar aqui as armas, senão. Carregá-las aqui todas. É só. Bora lá, pessoal, bora lá. Bora lá, que é para acabar, bora lá. Quer ver se chegamos ao fim. Com mais que as mães. Vê. Pessoal, é? Estou a curtir o vídeo. Ah, espero bem que sim. Espero bem que estejam a vibrar tanto como eu. Vamos aqui. Sai daí, seu panar. Ah, sai daí.
Não esquece o lixão, irmão. Vamos um pouco. Meu bandido. Ai, sai daí, sai. Mata gajo, mata gajo. Ai, que macho, caralho. Bora. Ah, bandido, matou. Morri. Morri. Não tá mal, não tá mal. Terceiro, não tá mal. Isso é muito interessante. Me deu aqui, é divertido. Já me diverti. Só que interessa. Bora lá, pessoal. Dá um like no vídeo. Apliquem os vídeos, comentem, falem, falem comigo. O que é que acho, o que é que não acho, o que é que está bem, o que é que está mal. Que é para eu saber o que é que vocês gostam, o que é que não gostam. Não mete-se a assassino, não. Oh, point. Isso é mesmo assassino, jovem. Mete-se ali bem lá, campeão. É mesmo a campeão. E o gajo está a dar conta deles? Não. Não. Já passou. Malha. O gajo é bom, né? Bom, é. Ah, já foi. Uma questão de tempo. Boa, vamos lá, pode 9. Thank you, vamos ter que fazer o passo. Thank you. Eu já fui. Ah, até a campeão. Ah, campeão, não sabia, morrer, morrer. Bora lá, pessoal. Com mais que as mães, tá?
estas são máscaras, mas não. Olha, prende, meu. Sabe? Depois uma. Agora fui burro. Agora fui burro. Não dei de ali. Morri-se. Morri-se das grandes agora. É. Morri-se das grandes agora. Mata aí os gajos. Esse mesmo. Aí vou morrer, vai cair mesmo de cima dos gajos. Ó, sabia? Esta é só uma coisa. Oxê, pede sempre um meio deles. Nascas, pá. Thank you. Thank you. Boa, para o último. Vamos para o último sal. Vamos para o último. 20. Objetivo, este aqui é lixado. Este. Vamos ver se a gente consegue. Pronto, olha aqui, meu. Onix, camelga, meu. Camelga, meu. Onix, embora daqui, meu. Ah! Eu já peguei uma vida que tinha ali para apanhar. Mas só se é que tenho gostado do vídeo, vai ser para ficar um bocadinho longo. Mas é mesmo assim. Espero que goste aqui do combate. Aqui fica bem para um espetáculo. Para quem gosta de Fireteam, aqui no modo stream. Aqui mais o Bacelo, mais o. Aqui, que eu não posso estar online, não conheço, mas não faz mal. E parece é o pessoal jogar, dar uns tirinhos e se divertir um bocadinho. Aí está, meu parceiro. Acho que as mais vejo. Volta. Está aqui na porta. Onde é que está o. Ah, está aqui. Não sai daí não. Não sai daí não, agora. Está posto. Vai lá, Liana, olha aí uma vida, Liana, uma vida, vai lá à escada, vida dita. Isso, boa. Ah, já passou. Já passou. Agora é só fugir. Onde é que é? O gás matou. Alien 261. 261, não é brincadeira, chove. Não sei se o gajo consegue. Acho que consegue. Acho que já. É uma questão de tempo. Mas já está. Já está feito.
Vai, espera aqui para eles, vai. Esse dá a cama deles todos e... Chato, o gajo é chato. Na falta destes dois grandalhões. Isso, chama-os para aí, dá a volta. Dá a volta, dá a volta. Bora, bora! Avança! Qual é esse passo? É isso. Lá cima pode ser que haja alguma. É isso, vai pensar. Não estava. Ah, quase! Quase que chegamos ao fim, pessoal! Falta um pouco. Esta na live é para mim, não, pá. Uma vaga de trip. Vamos ver, vai cá ver os todos. Não sei naquela zona que não vejo nada. Aí está aí, conseguimos, pessoal. Good job! Good job! Good job! Good job! Thank you! Thank you! Aí está! Mission completo! Thank you! Nada! Quem que? Quarto, nada mal, nada mal, nada mal. Quarto, nada mal. Agora vamos ver o que é que saiu aqui no job survival trios dicas. Vamos ver. Agora vamos ver aqui o que é que saiu aqui no dicas. Aqui é o my character, aqui é inbox. Criativo, ok. Aqui sai 3. Olha, sai mais um. E aqui sai mais. Nada especial. Bem, espero que tenham gostado. Beijinhos e abraços. Bons vídeos, bons jogos.